desse projeto é trazer a cultura que está voltando, está muito carente dessa cultura, é valorizar a nossa música e os músicos que fazem parte do jazz, aquela coisa toda, trazer uma novidade para as pessoas que não têm sido divulgadas nas emissoras atualmente, entendeu? Então eu acho que as pessoas são sensíveis para entender isso, infelizmente a mídia não tem investido muito nessa área. E eu espero que dê certo, né? É o máximo que eu posso falar para vocês assim, mas está sendo um privilégio participar desse momento aqui com as pessoas que irão assistir. Principalmente o fato das pessoas estarem entrando e saindo sempre param para assistir. Então isso faz com que as pessoas busquem muito mais essa coisa de boa música, a música desconhecida para uns, né? Infelizmente aqui não temos essa cultura de jazz, mas com fé em Deus vai crescer esse movimento. A gente se sente participando da data do 2 de julho. Essa foi antecipada porque eu acho que amanhã é um dia de muita movimentação, principalmente no metrô. A princípio seria dia 2, mas pediram para antecipar, exatamente para não concorrer com todas as atividades que já acontecem na cidade. Então a gente está fazendo uma pequena antecipação, mas como se fosse do dia 2. Uma escola ligada à Fundação Cultural, e aqui tem alunos e professores. Luísa Zabranca na guitarra, tem dois alunos, saxofone Gleison Coelho, Thiago Ramalho na bateria, tem Léo, professor da escola de dança, também do CFA, tem Marlon, que é um amigo baixista músico, ele ainda não é do CFA, mas vai ser, e eu, Edu Fagundes, aqui com vocês no clarinete.